Teve um acidente na manhã de hoje, já na saída sul, na BR-316, envolvendo carro e uma moto. Um trecho ficou interditado por algumas horas. Foi ali na altura do Lourival Parente, zona sul de Teresina. De acordo com testemunhas, o acidente aconteceu por volta de 8h30 da manhã. Eles informaram também que o condutor do veículo estava na pista de cima quando perdeu o controle do carro, bateu em um motociclista e, na sequência, bateu no poste. A PRF isolou o local, o motorista do carro não teve ferimentos, já o piloto da moto quebrou a clavícula e foi levado para o hospital de urgência de Teresina para receber atendimento. Vale lembrar que nesse período chuvoso é preciso dirigir com atenção redobrada. Aline Santos para a TV Band Piauí.